hein? Aí vem Gil em alta velocidade, tocou no meio, se atrapalhou, Leandro. Toca pro David, o Corinthians ainda insiste e tenta primeiro. Pro Leandro, pintou o gol, olha o gol, olha o gol. Gol! Leandro! É gol do Corinthians! Ainda o Ricardinho pode até mandar direto, tocou na frente, boa chegada, empate! Gol! Gil, camisa 10! Olha o Rogério, ainda tem velocidade para chegar nessa bola, deixou na saudade o marcador, levantou, olha a chance do gol! Gol! Um cruzamento perfeito para a cabeçada de David. Ricardinho na cobrança, Ricardinho batendo falta para o Corinthians! Gol! De primeira, acha bem o Gil, o Chagas chega na cobertura, o Gil escapa, escapa bonito, é liso, leva dali de fundo, saiu o lançamento, o Ronaldo deu tapa, passou, pintou! Fabinho vai pintar daqui a pouco no timão, ganha a jogada, vai dali de fundo, saiu o lançamento, passou pelo Ronaldo! David! De novo a jogada com o Gil na linha de fundo. Olha o toque na passagem do Kleber, na linha de fundo, sai o lançamento, Fumagalli! Fora da área, perto da risca. Cruzamento fechado! Chai, de número 3! É gol do Corinthians do Morumbi! De cabeça na partida, Rogério escorregou, cruzou de cabeça! Olha o ataque corintiano. David levantou, indecisão do goleiro. Gol! Ricardinho! É gol do Corinthians do Morumbi. Recebe o Kleber. David, dá até para arriscar o chute. Ele preferiu o passe, o grande passe para o Kleber. Leandro do Corinthians! Antes do Marlon, toca a bola na frente.
Vai embora o Rogério, sai pelo meio. Ricardinho se livrou da marcação do Daniel. Bolão na esquerda para o Kleber. Vai fazer o cruzamento. Jogou para trás a entrada da área. Rogério ajeitou. Pé esquerdo na bola. Tá valendo! Tá valendo! O time do Corinthians, tá aí o Rogério, ó. Jogou a bola no meio, Luciano tenta chegar, botou na frente, pro Rogério, cara a cara com o gol! Rogério, do Corinthians! Tentativa corintiana lá pela esquerda, por lá o Gil faz o toque pra área, falhou o Emerson, a bola passou, se atrapalhou o Jean. Rogério, aí Ricardinho, girou bem, tentou o espaço, para o show pro meio, olha o Corinthians chegando no gol do empate, viajam no domingo à noite, nesse dia a decisão do Rio-São Paulo. Próximo domingo, dia 12. O segundo jogo da decisão, vai apontar o campeão, vem bola na área. Aí cruzamento, olha a chance! Já passa, já leva velocidade, já puxa o Corinthians. São quatro do Corinthians contra três do São Paulo. Tá livre do outro lado o Gil. Vampeta fez a jogada, vem chegando o Corinthians. Linda fita, botou na frente e bateu. Para o time do Corinthians, 32 minutos. Rogério e Ricardinho. Você vê mais do torcedor do São Paulo ali angustiado. Ricardinho vai para a cobrança de pé esquerdo, Rogério de pé direito. Quem é que vai bater? Barreira do São Paulo, Rogério sempre preocupado. Bateu o Rogério, pé direito, bateu. Toca muito de graça. Agora. E o Paulo César não quer mais jogo. Ergueu o braço, termina o jogo. O Corinthians é campeão do torneio Rio São Paulo. Corinthians campeão. Segundo, o Corinthians faz a festa, o São Paulo se retira com dignidade e o Corinthians é o campeão do Rio São Paulo de 2002. Vamos lá.